Na aula de hoje, eu vou mostrar para vocês o que você tem que observar na hora de comprar a sua planta. Vamos lá. Eu estou aqui na Cobase e tem várias plantas e eu vou te mostrar o que você precisa observar independente da plantinha que você for escolher. Então aqui a gente tem várias orquídeas, mas o que você tem que observar é essa parte daqui, ó. A parte interna dela, como estão as folhas. Observa se não tem fungo nenhum, se não tem nenhuma mancha nas folhas, se não estão com nenhum bichinho, tá? Observa se as raízes estão assim, olha, bem verdinhas, clarinhas, tá vendo? Essa planta, ela tá saudável. Ela é um dedinho de moça. Observa que a planta não pode estar estiolada. Você não vai querer comprar uma planta já estiolada, né? Essa daqui, por exemplo, é uma orelhinha de gato, tá? Essas que têm pelinhos, elas são muito suscetíveis a ter fungos. Então, observa se não tem nenhum fungo. Essa daqui é um asplênio. Também veja se ela tá... Olha aqui o miolinho dela, tá cheio de brotinho. Essa daqui é o tipo de folhagem que ela tem que estar firme, tá vendo? Ela não é uma suculenta, ela é uma folhagem, principalmente de interior, tá? Isso é muito importante eu estar passando para vocês, porque às vezes você já compra uma plantinha que ela já não tá muito bonita, já tá meia caidinha. Tá gostando desse vídeo? Esse é só um resuminho de uma das aulas do módulo do nosso método Jardinagem Afetiva. Se você quiser conhecer mais, clique no link da descrição aqui abaixo e não fique fora dessa. Veja bem, esse daqui é um colarzinho de pérola. Ele tá saudável. Você tem que observar isso. Esse daqui já tá mais compridinho. Eu indico sempre, sempre, para que seja trocada a terra das plantas, tá? Quando você compra, esse daqui, ó, é um dedinho de moça, mas ele tá estiolado. Você tá vendo que tá muito longe uma folha da outra, um gominho ali do outro? Ela já tá estiolada. Então, essa daqui, por exemplo, eu já não compraria. Observa também que as que tem prurina, que é essa manchinha, essa poeirinha branca que tem nelas, ela é para proteção da planta. Observa se não tem marcas nenhuma, porque aonde marcar, aonde sair a prurina, não nasce de novo. Tem plantas que eu mesma compro, porque eu fico com pena de deixar a planta na loja e aí eu acabo comprando. Você vê essa daqui, olha que lindo esse cacto daqui, super saudável, já com florzinha. Olha, bem plantadinho aqui embaixo. Você vê que a terra não tá muito baixa, né? Esse é um cacto amendoim que ficou muito tempo na sombra. Olha como o cacto ele estiola também, tá vendo? Se ele não pegar a claridade o suficiente, ele tem que ser gordinho assim, larguinho assim. Ele vai afinando, afinando, afinando. Você vê que até os pequenos, eles estão afinando. Isso é estiolamento. Aqui, olha. Maranta. São folhagens que estão muito na moda. O preço delas não é tão baixo assim. Vocês têm que prestar bem atenção nisso, né? Na hora de comprar. Olha essa daqui, tá vendo? Ela tá... Essa daqui, essa mancha amarela ainda, é fungo que tá ativo na planta. Tá? Então é doença que ainda tá ativa na planta. Então já não é indicado. Tenta procurar o mais saudável. Olha essa daqui como tá saudável. Olha aqui. Rosas do deserto, veja bem como elas estão. Agora começou a primavera, elas vão começar a dar botãozinho. Na rosa do deserto, você observa o cáudex dela. Você observa se o cáudex está firme. Ó, se ele está durinho. Observa se tem brotinhos nascendo. Porque se você for comprar rosa do deserto, no inverno ou na primavera, elas estão assim, ó, muitas estão fazendo ainda brotinhos. Vai ser difícil você encontrar a rosa do deserto que esteja com flor, tá? As folhagens também, observa nas samambaias. As samambaias é normal ter essas raízes assim, né, aéreas que ela tem, mas observa se ela tá verdinha e se ela tem folhas na
na folha toda, né? Se ela tem essas folhinhas aqui laterais na folha toda, tá? Porque aí quando ela não tá saudável, aqui tá, ela fica meio apelada e aqui às vezes começa a ter folha, só nas pontas. Agora me veio na lembrança, por exemplo, essas folhinhas daqui, esta aqui é uma medera, mas quando você vê plantas que são assim manchadinhas, tá? De amarelo, tudo, observa se é a manchinha da planta mesmo ou se a planta tá amarelando por falta de sol ou por excesso, porque tem plantas que nem essa daqui, ó, o lírio da paz, se você deixar ele é uma planta de meia sombra, para lugares internos. Se você deixar ele tomando sol, ele vai amarelar. Essa daqui é uma pomele, ela é assim mesmo e é de meia sombra. Ó, essa daqui é a nossa jiboia. Ela é assim, ó, tá vendo aqui? Ela tem as manchas dela naturais, ó, da planta, que tem essa mancha amarelada também, mas aqui é um funguinho, ó, tá vendo? É um funguinho que a gente chama de fungo ferrugem, ó. Aqui a gente tem as begônias rex, que são maravilhosas, eu amo demais. Essa é uma que você tem que observar bem, por causa dessas folhinhas manchadas. Você tem que observar bem se não tem fungo, se não tem nenhum bichinho, se não tá meia murchinha, meia caidinha. As avencas aqui, que são plantas extremamente delicadas. Então é isso. A aula de hoje é para você aprender a observar as plantas com assim um outro olhar, para ver se realmente vale a pena levar para casa. Afinal de contas, muitas delas, né, são caras, e aí você acaba jogando dinheiro fora, tá? E no nosso módulo, onde eu vou te ensinar a fazer berçário, você vai aprender como multiplicar essas plantas, mas sempre saudáveis, tá bom? Um beijo, até a próxima aula.